Fala galera, beleza? Quem fala é o Luiz e hoje aí tamo pra mais um vídeo pro canal Monster Legends Brasil. E hoje pessoal é o seguinte, eu tô aqui na conta onde eu falei que eu vou estar evoluindo junto com vocês. Eu fiquei um tempão sem evoluir, sem mostrar ela aqui no canal, né? Quem é das antigas aí do canal lembra da série lá chamada O Recomeço, que era onde eu criei uma conta e tô evoluindo ela junto com meu primo. Na verdade, é o meu primo que mais mexe nela e tal. O nome da conta é até Vitorino, porque o nome dele é Vitor, mas dá pra mudar o nome, beleza? Dá pra um bom nome que a gente quiser. Mas por enquanto tá Vitorino e é ele que cuida mais da conta. Eu entro só às vezes quando ele não pode entrar, ok? E a conta aí já tá no nível 58, apesar do nível ser meio baixo. Estamos com monstros bem poderosos, tá bom? Estamos aí 134 monstros. 73 milhões de ouro e 8 milhões de comida. Além disso, 437 joias, que é muita coisa. Eu vou mostrar aqui o perfil. No momento eu estou sem equipe, mas daqui a pouco eu acho uma equipe para essa conta, ok? E esse aqui é o meu perfil. O perfil da conta Vitorino Silva de Oliveira, que está na Ouro 1 com 3.773 troféus no momento. Tem aí 9.100 de poder. E essa equipe de ataque é essa equipe de defesa. Ok? Aqui tá o perfil, ó. Tem alguns monstros 100 aí, 115, 105. Então, é uma conta que apesar do nível baixo, tá bem evoluída pro nível que ela está, ok? Vamos dar uma coletada no ouro aqui, ver se vem item de ouro. Porque se eu não me engano, deixa eu dar uma olhada, na Ilha dos Corsários do Espaço. Ok. Vamos lá coletar ouro, ver se vem item de ouro. Até agora não veio nenhum. Na verdade veio, eu só não tava gravando, mas eu colhi de um habitat ali e veio uma quantidade ali, acho que foram dois ou três, ok? Dois ou três itens de ouro, não veio aqui. Opa! Ah não, não. Acabou. Não veio. E olha só que legal, tenho vários lendários pra estar chocando. Temos o Borotgor, que veio com três slots abertos. O Borotgor, uma estrela, que eu ganhei na corrida. Nessa conta aqui, eu terminei em primeiro. Ok, deixa eu vender aqui esse Firesal, só pra eu mostrar. Nessa conta eu terminei em primeiro a corrida, por isso eu ganhei o Ignells, olha. Cadê o Ignells? Ah, já choquei, já chocou, já chocou. Deixa eu achar onde tá o Ignells. Vamos procurar o Ignells aqui. Ah, não tá aqui. Aqui, ó, o Ignells. Por isso eu ganhei ele, o Ignells, 3 estrelas, e ele veio com 3 slots abertos. Olha só que legal, né? Eu tenho muita sorte aqui nesta conta. Já na minha conta lá que eu uso mesmo, não tenho nada de sorte. Então, também ganhei o Borotgor por terminar em primeiro na corrida. Ok? E temos aqui dois NPastes, uma estrela que eu ganhei no evento de 72 horas, que foi fácil. Para nível baixo, o evento de 72 horas é muito fácil se ele tiver ouro, ok? Temos aqui item de alimentar e item de procriar. Deixa eu só dar uma olhada no estirão de crescimento. Ok. Vamos alimentar aqui o Ignells. Vamos lá. Tem que vir item de comida. Vamos lá. Venha uma coxa de frango. Veio ali, ó. Só não sei quantas, mas veio. Temperamento explosivo causa dano especial lendário a um inimigo. E aplica anticombustão a si mesmo. E aplica queimadura ao alvo. Vou colocar no lugar desse aqui, tá bom? Eu fiz a análise do Ignells, mostrei os melhores ataques e tudo mais dele no vídeo de ontem. Então, se você não assistiu, vai lá assistir, tá bem legal. Se você quiser saber os melhores ataques, estratégias para usá-lo, vai lá porque tá bem top. Deixa eu ver quantos itens eu ganhei. Ah, acho que eu ganhei só um, né? Vamos ver se vem mais. O certo é vir quatro, de duas em duas horas. Tem vez que vem mais, tem vez que vem menos. Vou colocar aqui no lugar desse. É, parece que. Parece que não vai vir mais, não, velho. E é zoeira. Vou colocar no lugar desse aqui. Tô começando aqui a aparecer ataques melhores. É, velho. Não tá vindo de jeito nenhum. É, não veio. Ok. E item de procriar. Ó, completamos ali o estirão de crescimento, ganhamos 15 joias. E item de procriar não tá querendo vir. Impressionante.
Mas então, pessoal, essa é a conta nível 58, a conta da série O Recomeço. Eu vou estar tentando voltar com essa série, dando dicas nesta série, que essa série é feita para dar dicas para vocês que são meio iniciantes no jogo e que necessitam de dicas para estar evoluindo. E é isso. Deixa eu ver aqui. Tô sem equipe, não tem como solicitar. Eu me esqueci disso. O que mais aqui? Colete comida da fazenda 14 vezes. Depois eu faço isso. Neste vídeo aqui não vai dar pra fazer todas as missões, mas vamos fazer a missão de atacar no PVP. Temos que atacar aí mais uma vez apenas. Vamos lá então. Essa é a nossa equipe de ataque e essa é a equipe de defesa, ok? Vamos tentar vencer aqui. O ruim é que só aparece gente forte. É impressionante, só tem gente forte aqui pra gente estar atacando. É brincadeira, né, cara? Deixa eu dar... O que eu vou fazer? Tá, eu vou trocar aqui rapidão. Que eu acho que o Irraco nessa situação vai ser melhor que a Dungeon Master, ok? E eu vou ir assim. Vou atacar o 777. Mas antes... vai assim mesmo. Vamos lá atacar o 777. Vamos tentar ganhar 24 troféus. E vamos ver aqui que vai dar essa batalha. O 777 tem 3.910 troféus, enquanto a gente tem 3.773. Eu acho que vai dar bom essa batalha. Acho que vai. Deixa eu ver a velocidade. 5.500. Bom, o Flamerion, que é este monstro de fogo ali, o de baixo, vai atacar antes da gente, né? Antes do Kryonta, não, do Igussus. Vai, por favor, que Raku acerte em todos. Vai errar ali, claramente vai errar no Flamerion, porque ele é um artefato, nenhum efeito pega nele. Então já sabíamos que ia errar, mas deu bom porque acertou nos outros dois monstros. E agora só o Flamerion vai atacar. E eu acho que ele não consegue destruir a minha equipe com um hit. Com um ataque apenas, já que ele tá com runas baixas e tá nível baixo também. Vamos ver? Ok, dano ali de 11 mil, queimou todo mundo. Deu até bom, causou mais um daninho ali com relíquia. Tranquilo, essa batalha aqui já tá no nosso papo, beleza? O Igussus dessa conta tá muito poderoso. Tá muito poderoso, mas o ruim é que dois dos nossos três monstros inimigos são de fogos, então vai dar fraco. Olha só, mas mesmo assim é um dano muito poderoso. Já matamos ali o Flamerion. Sobrou só o... O Viperhotep, certo? E o Balor. Eu nem sei o que esse Viperhotep faz. Viperhotep o nome dele, se eu não me engano. Vamos finalizar aqui o ataque então. Atordoar aqui todo mundo. E pra tá finalizando com o nosso querido Kihaku. E ok, ganhamos aqui a batalha. E de boas. Vamos ver aqui o que aconteceu. Vamos lá, vamos. Carrega logo o resultado, boa. Então agora estamos com 3.797 troféus. Vamos girar a roleta, dar uma giradinha aqui pra ver o que vem. Comida, tá certo. Ok. Tranquilo. Deixa eu ver se tem mais alguém fraco aqui pra gente atacar. Deixa eu dar uma olhada aqui. Se não tiver ninguém, infelizmente não vai dar pra atacar. Tá, esse Hatmir tá até fácil, então eu vou atacar ele.
Eu só espero que o meu Kihaku não erre o ataque na Tethys, porque se errar, nós estamos lascados, muito lascados, ok? Mas vamos lá, sorte. Por favor, Kihaku, ajude a gente aí a vencer. Vamos lá então. Tá, tudo que tem que fazer é acertar na Tethys. Se acertar na Tethys, eu acho que não vai errar nos outros inimigos. Se acertar na Tethys, ganhamos. Vamos aqui, né? Você. Boa, ganhamos, tá bom, pessoal? Ganhamos. Meigustus vai atacar e tem nada que eles possam fazer, é only hit. Um ataque só e o Meigustus já detona a equipe inimiga inteira. O Meigustus está muito poderoso nessa conta, muito forte mesmo. Acho que ele tá com duas runas de força e uma de velocidade, se não me engano. Só que ele tá com muito poder, muita força. Tá muito forte. Relíquia de escudo ali. Meigustus do inimigo está possuído. Vamos ver o que que ele vai fazer. Beleza. Matou a Tethys. Ó. É, tá com duas de forças. Forças. Vamos usar esse aqui. Errou no Meigustus adversário. Aí é sacanagem. Mas nada está perdido, ok? Bem fácil essa batalha. Vamos. Vamos remover o escudo ali do Meigustus. Ok, removido. Agora vamos possuir o Meigustus de novo. Vamos lá. Possui o Meigustus, boa. Irazo. Tá. Esse ataque tira mais dano que especial do Meigustus. Então vamos estar usando ele para acabar com essa batalha mais rápida. Vamos usar a Jinyasa. E o Shannara's Pet. Pet não. É, guarda-costas da Shannara. Vai estar finalizando essa batalha aqui com chave de ouro pra gente. Mais uma vitória no vídeo. Eita, ela não consegue finalizar. Inacreditável. Ainda erro o ataque. Mas ok, o Meigustus vai morrer com os efeitos e ganhamos aqui esta batalha, ok? Então, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like aí e se inscreve no canal se você não for inscrito. Se querem mais essa conta aqui no canal, por favor, estoura o botão do like e comenta que quer. Se querem a série aí, eu tá trazendo vídeos da série novamente. Comentem, por favor. Epa, eu fiz uma coisa errada. Deixa eu só voltar aqui. Kihaku. E a equipe de ataque de volta, que é o Meigustus, o Shannara e a Danger Master, ok? Então, é isso, pessoal. Deixa eu ver aqui em qual posição que eu tô. Ó, o Luiz Henrique tá em quarta. E na conta do Vitorino, 13º. Então, até o próximo vídeo. Fui!